Tite. Recomeça no meio campo para Doma. O Gé dá uma apertada. Fez o passe por dentro para Parede. Parede protegeu. Soltou para Lourenço no círculo central. Ele mete lançamento. Bola esticada para Léo Duarte. Escorou de cabeça. Ficou na área para Juan Cristian. Bateu cruzado. É gol! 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 Do Vila Nova! Cristian tem a 11 estampada na camisa. Bola esticada, o desvio de cabeça, o Arthur subiu, não achou. Juan Cristian, mesmo com pouco espaço para bater para o gol, ele bateu cruzado e o Kaique França falhou no gol. Entre o pé da trave e o goleiro, a bola passou e o Vila Nova sai na frente em Goiânia. 33 minutos, primeiro tempo, está registrado Juan Cristian. Vila Nova, neste momento, de volta ao G4, 1. Ponte Preta 0. E o detalhe do gol, Vladimir Catarino. É uma infelicidade do sistema defensivo da Ponte. Primeiro no lançamento para o Léo Duarte, às costas do Arthur, que não conseguiu impedir que o lateral tocasse nela. Ele ajeitou ali para o Juan Cristian, que aproveitou um pequeno espaço entre a trave e o Kaique França, que não conseguiu impedir que ela entrasse num espaço onde parecia que não caberia uma bola, coube. O Juan Cristian foi às redes e o Vila Nova abre o placar 1-0. O lance está sendo